E valendo. Boa noite, meu povo. E aí, como estão vocês? Chegamos para mais uma live. Deixa eu baixar um pouquinho mais aqui a musiquinha para ficar bem baixinha lá de fundo. Boa noite a todos que estão chegando por aqui. Primeiramente, vamos ver quem já está aqui no chat. Vamos dar uma lida aqui no chat. Nós temos o Vinícius, o Matias, Raimundo, o Breno, Leandro, o Peter, o Jorge, o Paulo, a Lúcia, a Janice, a Lidiane, a Silvia, Wesley, Tatiane, o Nerivaldo, o Fábio, Maria Alice, o Darlan, o Raul, José, o Humberto. Boa noite a todos. Não consigo falar com todos, porque é bastante comentário, mas tem um ruído no áudio. Vamos ver aqui o que está acontecendo. Só um minutinho. Às vezes é mau contato aqui. Esse barulhinho pode ser da ventoinha do computador, por incrível que pareça. Vejam se melhorou. Eu coloquei o computador mais longe de mim, porque ele faz barulho, ele pega fogo aqui, né? Então, deixa eu dar uma desconectada aqui. Já parou, melhorou, melhorou, melhorou. Na verdade é a ventoinha do computador, que ela dá uma apertada aqui, porque a live consome muito do computador. Esse computador é velhinho, então acaba parecendo que a gente tem um turbo ligado nesse computador, que tem que refrigerar ele bem. Mas vamos lá, hoje a gente vai falar de painel ripadinho. Nós temos dois momentos aqui. Primeiro momento, a gente vai falar um pouquinho da parte teórica do que é, de como utilizar e de alguns cuidados que a gente precisa ter com o painel ripadinho, sempre quando a gente vai fazer. Painel ripado não é uma coisa difícil de ser feita, mas é uma coisa totalmente trabalhosa. Dá muito, muito, muito trabalho fazer painel ripadinho. Então, o que que acontece? A gente tem que ter também alguns cuidados extras com o painel ripadinho, porque a gente está falando de, se ele for imobiliário, não peças tão grandes, mas se ele for um painel de divisória, a gente já está falando de peças muito grandes. Então, agora a gente pode ter alguns problemas de empenamento. Para isso, é claro que eu não vou trazer 355 móveis aqui para demonstrar, eu trouxe alguns materiais. No final, a gente vai fazer a parte prática, a gente vai entender como monta, como calcula, como desenha, né? E vamos fazer a portinha de um móvel. E aí, mais para frente, a gente decide sobre esse móvel especificamente, tá? Até porque eu tô com a Mirna aqui na minha orelhinha, tá? A Mirna não fica aqui na oficina, eu trabalho sozinho, tá? A Mirna também está no chat falando com vocês. Mirna, não esquece de dar um oi pro pessoal que tá chegando, né? Uma outra coisa, aqui no chat a gente tem um robozinho chamado Streamlabs. É ele que faz uma moderação, digamos assim, do chat. Então, não são permitidos links no nosso chat e também não é permitido escrever em caps, com tudo maiúscula. Tá? Então, vamos escrever em minúscula, não vamos colocar link, até para a gente ter um chat bem saudável, bem legal, né? Quem já acompanha as lives, toda quinta-feira a gente tem live. A gente só mudou o horário das 17 horas para as 18 horas. Porque, bem, eu fiz uma pesquisa e 80% das pessoas preferem as 16 horas. Então a gente jogou um pouquinho mais tarde, mas a gente não consegue estender para muito mais tarde, porque é uma hora e 40 de live, aí já dá aí perto das 8 horas, até eu guardar tudo, demora um pouco, né? O que eu falei, Mirna? Às 18, corrigindo minha informação, às 18, tá? Então, acaba que nossa live ficou agora sempre às 18.
Sim, a Mirna é minha chefe. A Mirna é minha chefe. Ela fica aqui, ó, só mandando, faz isso, faz aquilo, fala de fulano, responde aquilo. Mas é sempre bom a gente ter apoio. É, para quem não sabe, live é algo que demanda muito, muito, muito. É programa, é câmera, é moderação de chat. São muitas, muitas, muitas coisas para a gente ter uma live de qualidade aqui, ter uma live com uma qualidade muito superior ao que a galera faz aí, só com o celularzinho aqui. A gente, uma estrutura legalzinha. Ainda vai melhorar, quem sabe aí em breve não chegam duas câmeras novas, top, para a gente fazer. A gente não tem dinheiro, mas quem sabe no futuro, né? A gente também tá com ideia aí de trocar o computador, porque como vocês viram, eu tenho um micro-ondas aqui como computador, então acaba que ele não aguenta lá grande coisa. Então, para a gente começar a falar de ripadinho, vamos para a parte do ripado em específico. Para isso, a gente vai aqui, ó, para o Pinterest. Primeira coisa, a gente vai para o Pinterest entender um pouquinho sobre ripado, tá? O ripado, ele pode ser feito de diversas formas. A gente pode ter ripado de painel, carrega. A gente pode ter o ripadinho de painel, que é algo muito comum que está sendo feito. A técnica que a gente vai utilizar para fazer a porta de um móvel, ela pode ser utilizada para fazer esse tipo de painel, tá? Então a gente consegue reproduzir alguns tipos de painel de parede com essa técnica de forma muito, muito, muito tranquila, tá? Tem alguns poréns aqui que a gente também vai falar aqui sobre o ripadinho. Ele não pode ser feito de qualquer forma, ele tem que ser muito bem pensado e estruturado. Vamos voltar aqui na pesquisa. Volta mais uma. E esse tipo de ripado, ele é tão simples de ser feito que ele quase não tem segredo. Basicamente aqui o que que a gente tem? Uma chapa de MDF e na parte da frente a gente cola e parafusa ripinhas também de MDF. A gente pode fazer isso com MDF, a gente pode fazer isso com a madeira maciça também. A gente vai falar da madeira maciça agora com outro tipo de painel, também é muito concorrido. Deixa eu só escrever aqui, ripadinho. Ripadinho, aqui na minha busca, para a gente voltar lá para as imagens. Uma forma também de ripado que é muito comum, opa, deixa eu voltar aqui, é o ripado de divisória, né? Quando a gente está falando de uma divisória, deixa eu ver se eu encontro alguma aqui. Fácil, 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 fácil. Não, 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 não. Deixa eu ver aqui. Ripadinho, divisória. Ripadinho de divisória, que é esse tipo aqui mais específico, todo mundo gosta para dividir o ambiente, para dar um charme todo especial. Às vezes você precisa ter uma iluminação em algum ambiente. A gente vai fazer um ripadinho desse muito, muito, muito em breve. Então a gente vai fazer a reforma do nosso lavabo e a gente vai utilizar esse tipo de ripado. Para esse tipo de ripado, onde ele é totalmente vazado e eu tenho uma altura muito grande, a gente precisa fazer um ripado estruturado. Por quê? Principalmente se eu estiver trabalhando com MDF ou estiver trabalhando com madeira muito macia, como por exemplo pinos, uma altura de 2,40 m, 2,70 m, com o tempo você vai ter um empenamento dessa madeira. Essa madeira vai entortar, porque o peso do MDF e dessa madeira também entortam elas. Elas são muito suscetíveis a esse tipo de empenamento. Então a gente precisa ter muito cuidado para fazer isso. Não dá para fazer? É mentira. Dá para fazer? Sim. A questão é: esse trabalho vai durar 6 meses, 1 ano, ou esse trabalho vai durar 5, 10 anos? Tá? A gente precisa pensar nisso quando a gente vai construir. Você vai comprar madeira aqui, seja pinos ou MDF, para ele ficar de pé durante 1 ano? Ou para ele não entortar, ou para daqui um tempo você falar: poxa, minhas peças estão todas embarrigadas, né? Não é esse o intuito. Então, madeiras que são ideais para a gente fazer esse tipo de ripadinho são madeiras de média e alta densidade. E no caso do MDF, o ideal é que a gente utilize um MDF estruturado. O que que é um MDF estruturado? Deixa eu voltar para minha câmera frontal aqui. O MDF estruturado nada mais é do que eu ter duas peças de MDF
e no centro delas eu aplicar um perfil de aço, um tubo metálico, seja ele quadrado, seja ele uma cantoneira em L, mas ela tem que ser ocultada entre duas peças de MDF. Isso vai evitar que essa peça empene com o tempo. Ah, dá para fazer no MDF de 25? Dá! Entendeu? A questão é, quanto isso vai durar? Pode durar um ano, pode durar um ano e meio, 2 anos e o negócio está todo torto. Então a gente tem que pensar bastante na hora de fazer isso, tá? A gente tem que ter muito, muito, muito cuidado na hora de fazer isso para não ter esse problema. Dá para fazer, é simples, mas esses cuidados são fundamentais, principalmente quando eu estou falando desse ripado divisória. A gente vai fazer mais para frente esse tipo de ripado, mas hoje a gente vai tratar do ripado para mobiliário e para painéis. Para painel de TV, para painel de encosto, para tudo isso. Vamos lá. Professor, manda uma conta para quem puder ajudar. E você comprar um PC novo, você nos ajuda. Fábio, para ajudar a gente tem disponível aqui no próprio YouTube o Super Chat, onde você pode mandar uma mensagem ou pode mandar uma pergunta com o Super Chat junto com a doação, tá? Fica uma ferramentinha aqui embaixo, no próprio painel do YouTube, que você pode fazer essa doação. Qualquer pessoa pode. É que a gente não... logo embaixo nos comentários tem um cifrãozinho e você pode mandar o Super Chat por lá. Aliás, o Super Chat toca até diferentinho aqui na live. A sua pergunta ou sua mensagem é lida em live, tá? Mas é uma coisa que a gente não gosta de ficar pedindo, né? Coisa minha, coisa interna, né? Mas é uma ferramenta que está disponível, né? Para quem quiser, quem puder, tiver condição. Gente, a gente não pede, a gente deixa disponível. E uma outra coisa é que em breve, mais um pouquinho para frente, a gente também vai ativar os membros aqui do canal, tá? Dá para escutar a Mirna. Ela fala alto, gente, ela fala bem alto, né? Em breve a gente terá também os membros aqui do canal. Tá? Então você vai poder ser membro, ter emotes exclusivas, lives exclusivas, em breve a gente vai ter tudo isso, tá bom? Sem precisar colar, Guto, toda peça a gente precisa colar, tá? Invariavelmente. No caso de ripados, a gente precisa da cola porque a cola vai ajudar muito a estruturar toda a peça sem que você coloque ou muitos parafusos ou sem que você coloque, sem que você tenha muito furos na sua peça. A gente vai precisar colar de qualquer forma. A cola ela vai servir como um elemento de travamento nesse caso. E a cola ela também ajuda com trepidação. Tá? Vamos lá. Tem um painel misto, MDF e pinos, e quero completar com um ripado de pinos nas laterais. Super tranquilo, a técnica que a gente vai usar serve para fazer isso. Tá? Super serve. Deixa eu ver aqui. A Mirna tá gritando aqui, só que eu não consigo ver. Você precisa ler pra mim a mensagem, meu anjo. Ah, aqui, tá aqui. Pera aí. Dá pra fazer com MDF de 25mm com tupia para os sulcos de 1,3mm? Dá sim. É uma forma de fazer. É o que a gente chama de painel fake. Eu tenho um aqui, eu vou mostrar como é que... Eu vou mostrar como ele é, não vou mostrar como fazer, porque eu fiz ele na serra. Você pode fazer na serra ou na tupia esse tipo de painel. É um painelzinho fake, tá? Ele não é ripado, ele é uma única peça de MDF, onde foi feito os recortes, tá? Esse recorte, no caso aqui, é apenas a espessura da lâmina, tá? E ele dá uma impressão de ripadinho bem legal. Foi feito aqui numa peça de compensado, mas a gente também pode fazer numa peça de MDF. No caso do painel, funciona super bem. O que a gente tem que ter cuidado é, para não desestruturar o painel, por exemplo, aqui, meu sulco tem mais ou menos 8 milímetros, então eu deixei 10 milímetros numa peça pequena, legal. Se essa peça for fixa na parede, também legal. Se for uma peça muito grande, uma porta muito grande, uma porta de armário ou alguma coisa assim. Deixa eu baixar a Mirna aqui, que a Mirna tá... Baixar um pouco a Mirna aqui. Eu esqueci de se mutar. Então, no caso do painel, a gente pode fazer assim no MDF.
é super fácil, simples de fazer, só que precisa ter ferramenta, né? Você precisa fazer com uma serra ou até mesmo com uma tupia, tá? Dá para fazer bem tranquilo. Não, Vinícius, é que a Mirna esquece de se mutar às vezes e fala bem alto. Quero fazer uma parede ripada por trás de um banco no canto alemão. Essa parede vai disfarçar a porta de correr que temos e colocar para separar a parte íntima. A gente vai ensinar a fazer painel fixo, tá? Nesse momento é um painel fixo. Esse tipo de ripadinho que ele é solto, que ele é mais divisória, a gente vai deixar para um segundo momento. Não dá para fazer em live porque é uma peça muito grande, né? Uma peça muito grande aqui fica bem difícil de fazer em live, tá? Massaranduba e IP servem, tem muita probabilidade de empedo também? Não, são duas madeiras excelentes, desde que você pegue elas com qualidade também. Você precisa de uma madeira seca e você precisa desempenar e aparelhar ela também com muita qualidade para que você tenha uma peça reta, mas são madeiras que são pouquíssimo suscetíveis a empenamento pelo próprio peso. Quando eu tiver madeira maciça, madeiras de média alta densidade. E aqui vou deixar a dica para vocês, já falei na live anterior, para quem quiser saber sobre madeiras, esse livro, gente, não é merchan, tem o link aqui embaixo do vídeo para quem do livro para quem quiser comprar. É um livro que eu comprei, é um livro que eu gosto, se chama Madeiras Brasileiras, Guia de Combinação e Substituição. Aqui você tem, além do livro, claro, você tem um livro bem completo, bem legal. Fala sobre corte de madeira, características das madeiras, como planta, como não planta, quando empena, quando não empena. É um livro bem completo, recomendo a leitura. Junto com o livro vem um catálogo, se não me engano são 80 espécies de madeira brasileira, onde a gente tem, deixa eu ver se está do lado certo, onde a gente tem, por exemplo, na primeira fichinha aqui, a gente tem o nome da madeira, o corte longitudinal dela e o corte transversal ampliado em 10 vezes, para que a gente consiga caracterizar bem a madeira. Na parte de trás, a gente tem todas as características da madeira. Todas, né? Além, é claro, de você conseguir saber se a madeira é boa para mobiliário, se ela é boa para arquitetura, se ela é boa para uso naval, se é fácil de cortar, se é difícil de cortar, se tem gosto, se não tem, se empena muito, se empena pouco. Gente, é o catálogo que eu uso para classificar as madeiras quando eu compro alguma madeira. Sabe por quê? Porque muitas vezes você compra uma madeira que você não sabe ao certo a espécie. E esse catálogo ajuda bastante para você ter certeza da espécie que você está comprando de madeira. Eu tenho algumas vigas guardadas de madeira, muito antigas, que eu preciso descobrir que madeira são. Com o corte transversal e com a cartelinha toda, fica bem mais fácil. Se você não acertar exatamente a espécie, você chega muito perto, porque você consegue, além disso, ver a densidade da madeira e fazer o cálculo. Aí você consegue ter ideia se aquela madeira é de fato a que você quer ou não, tá? Então, madeira maciça dá sim para fazer com madeira de média alta densidade. Madeiras muito moles, como o pinus, a cacheta ou até mesmo o tawari, a gente já tem que ter algum cuidado com elas, porque elas são mais suscetíveis a empenamento pelo peso. O pinus, principalmente. O pinus, ele é uma madeira que quando você deixa uma régua muito grande, solta, ela tende a empenar com o tempo. Ela vai fazer a troca de umidade natural da madeira e ela tende a empenar. É fato, não tem jeito, né? Assim como o MDF, quando você tem uma régua muito grande, uma régua de 2,20m, 2,5m, 2,75m, que é mais ou menos um pé direito, quando você tem essa régua muito grande, mesmo que ela fique 100% alinhada, você corre o risco de ter esse empenamento. Por isso que a gente precisa fazer essa alma metálica, né? Colocar um pequeno perfil de aço no meio dela para que ela se sustente bem, ou fazer o travamento superior e inferior de forma que essa peça fique ligeiramente tensionada, para que você não tenha esse problema de empenamento. Mas madeira é aquela história. Cada corte é um corte, cada árvore é uma árvore, cada lugar é um lugar. Lugar muito seco vai ser um pouco menos suscetível a empenamento, local com muita variação de temperatura vai ser mais suscetível a esse empenamento, tá? Então, a gente tem que ter alguns cuidados. Mas vamos voltar lá para o nosso Pinterest para a gente ver mais um pouquinho. Hoje, o que a gente vai falar, basicamente, é de ripado com painel, que
dá pra gente fazer, como vocês estão vendo nessa foto aqui, dá pra gente fazer uma parede inteira, dá sim, é a mesma técnica, é igualzinho, não muda nada. Ou a gente pode fazer também um mobiliário. A gente pode fazer o ripadinho vazado e o ripadinho todo fechado. O ripadinho vazado, eu já adianto aqui, a gente já fez um vídeo aqui no canal mostrando como fazer o ripadinho vazado numa porta bonitinha. Tem vídeo aqui no canal já. Quem não assistiu, a Mirna vai deixar o link na descrição do vídeo e também aqui no chat. É um vídeo onde eu mostro como fazer um módulo, mas esse vídeo, essa live é um pouco mais completa, ok? Hoje o que a gente vai fazer é para mobiliário e para parede. Então a gente vai fazer, e a gente não vai fazer ele vazadinho, a gente vai fazer ele de uma forma mais, como é que eu posso dizer? Da forma fechada, né? A gente vai fazer ele fechadinho, parecido com esse que está na thumb, não é exatamente esse da thumb, né? Então vamos lá, vamos partir um... Pode falar. O Davi perguntou se fez... Não, ele falou que ele está fazendo ripado de pinos para a área externa. Pode molhar? Errei na madeira? Davi, não é a melhor madeira. Se você tratar com stain, pode molhar sim, mas tem que passar stain em toda a peça, pelo menos 3 demãos, para que você proteja a peça da umidade. Lembrando que você vai ter que fazer essa manutenção com stain a cada um ano e meio, tá? Você vai ter que lixar a peça e aplicar o stain novamente. Isso indiferente da madeira que você for utilizar para a área externa, tá? O pinus não é a melhor madeira, tá? Errou? Não é um acerto necessário, né? Mas pode ser feito, pode ser feito. Você só tem que entender que esse painel, ele vai movimentar com o tempo, tá? E que isso não necessariamente é um problema. Isso não pode te deixar aflito, tá? Como tudo na nossa casa, costumo dizer que a nossa casa é um ser vivo. Ele vai mudando com o tempo. As madeiras vão escurecendo, vão amarelando, vão ficando mais rosadas. A gente lasca um móvelzinho aqui, aparece um defeitinho acolá. Isso é normal de qualquer casa, tá? O que a gente não pode é ficar maluco com isso, tá? Assim, não é o melhor material, mas pode ser feito, tá? Pode sim ser feito. Tem gente fazendo deck de pinos que dura uma vida com pinos autoclavado. Dá para fazer? Sim. Se você conseguir travar entre as ripas a cada 70, 80 centímetros para que essas ripas não empenem muito, melhor ainda, tá? Eu estou falando aqui que não é o ideal, mas a gente está pensando em réguas muito longas sem nenhum suporte central, tá? Se essa peça vai ter suportes a cada 60, 80 centímetros, você já vai impedir esse empenamento. Você já vai travar essa madeira. Por isso que o painelzinho que a gente faz com o painel atrás, né, com o suporte, por exemplo, ó, esse tipo de painel. Esse é um tipo de painel que você não vai ter um empenamento aqui horizontal, você vai ter um empenamento vertical. Essas peças na horizontal são muito curtinhas, elas não vão empenar. Então, se você fizer essa peça horizontal bem estruturada, você não vai ter esse problema, tá? São essas as questões que a gente tem que pensar. Por exemplo, um painel que é feito, esse aqui é um master ripado, né? Aqui no meio, a gente tem alguns pontinhos, né? A gente tem algumas pecinhas pequenininhas, eu acho que dá para ver aí. Essas pecinhas pequenininhas, elas impedem o empenamento da madeira, né? Você até consegue fazer um joguinho, pôr uma para cima, uma para baixo, e esse joguinho ajuda a impedir o empenamento da madeira, né? Eu sempre tenho que pensar nisso. Qual é o modo de fixação, como é que essa madeira vai trabalhar, essa é uma preocupação muito, muito, muito comum, tá bom? Combinado? Agora vamos falar de móvel, porque todo mundo quer ripadinho de móvel, né? O que a gente vai fazer hoje é um ripadinho bem simples. Deixa eu ver aqui, a gente tá com... Quanto tempo a gente tá de live já? A gente tá com 26 minutos de live. Mirna, qual é a nossa audiência agora? Diz aí pra mim. A gente tá com 210 pessoas aqui ao vivo. Então vamos fazer o seguinte, vamos combinar o seguinte. Isso é por minha conta e risco. A gente vai fazer a tampa do móvel, tá? Se
quando a gente terminar a tampa, essa live tiver 500 espectadores, a gente faz o corpo do móvel e coloca a tampa. Se não chegar a 500, fique tranquilo, não precisa se estressar, que aí eu vou fazer um vídeo do corpo do móvel e da tampa, um vídeo resumo da tampa e do corpo do móvel, e eu publico entre sábado e domingo. Combinado? A gente pode combinar assim? Porque aí vocês podem chamar mais pessoas para assistir, eu já mando o link pro amigo, eu dou até aí uns minutinhos para você conseguir chamar mais gente. Se a gente bater 500, a Mirna tá aqui me falando, a última live, a penúltima live, a gente chegou a 370 pessoas ao vivo, então acho que é bem plausível a gente chegar a 500, né? Assim, aquela ajudinha, aquele up, né? Aquele up, né? Cada um chama dois, a gente multiplica aqui as pessoas e aí a gente faz o móvel completo. Esse móvel que vai essa portinha, basicamente é um aparador suspenso, mas também dá para adaptar para ser um rack suspenso. Então ele é um móvel que tem duas funções, né? Ele pode ser um aparadorzinho suspenso, ele pode ser um rack suspenso. Eu vou fazer ele menorzinho, com 90 centímetros, mas a gente pode fazer ele com até 8 metros de largura, se você quiser, né? É um rackzinho aparador suspenso. Ou aparador, um móvel auxiliar, mas suspenso, fixo ali na paredinha. Ó, no, bonito, bonito e bem simples de ser feito. Vamos falar da tampa, né? A gente vai fazer a nossa tampa. Deixa eu voltar aqui pra frente com o chat. Ah, não esquecendo, claro, que você não pode esquecer de deixar o joinha aqui embaixo, né, aqui no vídeo, porque isso também ajuda mais pessoas a descobrirem o vídeo e virem para a live. Deixa eu empurrar vocês aqui para trás. Opa, deixa eu tirar o cabo aqui que deve estar atrapalhando. Porque agora vem aquela hora que a gente... Ah, desculpa, gente, o software voltou todo maluco mesmo. Ele não queria nem voltar meu áudio. Deixa eu voltar meu áudio aqui ao normal. Desculpa, mil desculpas. Mas como eu disse, essa fritadeira aqui é braba. Essa fritadeira é braba. Mas já estamos de volta 100%. Agora eu acho que vai, deixa eu subir. A menina tá falando, já passou um betiolate, já colocamos band-aid, já estamos de volta. Vamos falar sobre o ripadinho, deixa eu pegar uma caneta aqui, pra gente desenhar um pouquinho. A primeira coisa que a gente precisa entender no ripado é, a gente pode sim fazer um ripado falso, tá? Então a gente pode fazer um ripado assim, onde eu tenho apenas uma peça de madeira, e eu vou fazendo os recortes, tá? Então eu vou passando na serra ou passando na tupia e vou fazendo esse tipo de recorte aqui. E aí eu tenho uma impressão de ripadinho, né? Eu tenho um ripadinho aqui interessante, tá? Eu posso fazer isso compensado no MDF, em qualquer material, inclusive em madeira maciça, se você fizer uma porta com painel, né? É uma técnica legal, uma técnica que funciona. Você só vai ter um pouquinho de trabalho no acabamento para a gente lixar bem aqui, principalmente entre os frisos, e aplicar uma boa seladora, dar um bom acabamento. Lembrando que esse tipo de painel aqui, que é bem simples de fazer, a parte mais chata dele é o acabamento e a gente entender que a gente não pode sacrificar a madeira inteira, né?
principalmente o MDF, se eu reduzir muito essa espessura aqui, eu vou acabar fragilizando muito e ele, com o tempo, ele vai fechar, ele vai empenar para cá, ó. Ele vai fechar assim, né, para a direção dos cortes, então ele tende a fechar aqui porque eu vou romper parte da tensão da madeira, tá? Então, pode ser feito, mas tem que ser feito com muita, muita, muita cautela, ok? Depois a gente pode fazer o ripadinho. Aqui eu estou mostrando um ripadinho falso, tá? Então, não tem nada demais nisso aqui, é só um painel. Não dá nem para chamar de ripadinho, né? Um painel frisado. E depois a gente pode fazer o ripadinho tradicional, que ele é feito com MDF. Eu tenho aqui um MDF. Vocês estão bem para trás. Eu tenho aqui um MDF revestido. Quando você for fazer esse ripadinho, você tem duas opções. Você vai colocar o MDF assim, de lado, tá? Se você colocar ele assim de lado, você vai ter que fitar de um lado e do outro. Então, são duas fitas de borda. Esse lado aqui, ó, tá sem fita, tá? E esse lado aqui já tá com fita. Então, eu vou ter que aplicar a fita de borda dos dois lados e eu vou ter a linha da fita de borda aqui bem marcada nesse painel. De longe, ninguém vai perceber, mas de perto dá para ver sim. Então, o que normalmente é feito é eu aplico fita de borda apenas no topo e eu parafuso ela de topo com as laterais, tá? Para frente e deixo a parte crua, né, a parte sem acabamento, sem fita de borda, para baixo. Isso tem uma vantagem, primeiro, que você vai ter... uma vantagem, uma desvantagem, né? Você vai ter uma fita homogênea, você não vai conseguir ver tanto a borda da fita de borda, né? Você não vai conseguir ver essa linha vai acabar ficando disfarçada e você economiza fita de borda. A parte boa de você fazer isso é que você consegue fazer isso em grande escala. Você consegue fazer isso para qualquer lugar. Depois que você fizer o painel aqui, colocando todo o ripadinho devidamente espaçado, você vai parafusar ele com 4 furos na parede. Esses furos vão ficar no meio das ripas e você acaba escondendo. Ah, eu vou ter uma distância grande entre as ripas. Tudo bem, não tem problema. Você vai parafusar debaixo de algumas ripas, normalmente a cada 40 centímetros ou a cada 80 centímetros, você vai parafusar e depois você vem e cola essa ripa por cima. Todo ripadinho, você pode fazer ele da seguinte forma. Todo ripadinho, ele precisa ser feito da seguinte forma. Colado e parafusado pela parte de trás. Só a cola, você vai ter um painel muito frágil. Então, eu preciso parafusar cada ripinha pela parte de trás. Eu não vou fugir disso. Ah, existe um tamanho certo que eu tenho que usar? Um tamanho padrão? Não, não existe. Isso aí a gente vai precisar calcular. Para isso, a gente pode utilizar o SketchUp Online, que eu já mostrei aqui a ferramenta, né? Ele consegue fazer um certo cálculo desse ripadinho com muita facilidade. Aí tem alguns tutoriais na internet que ensinam a fazer repetição de formas. É uma ferramenta que ajuda muito. Mas, contudo, entretanto, porém, a gente tem um pequeno problema quando a gente está falando de ripadinho. É com relação à espessura da nossa madeira. Isso porque, deixa eu pegar aqui meu paquímetro, o MDF de 18 nem sempre vem com 18, tá? Esse daqui é um de 18. Vou pegar o paquímetro, é a ferramenta ideal para a gente fazer esse tipo de medição. Esse daqui está com 18.35, 18 milímetros e 35 décimos. Qual é o problema disso? Para um móvel onde eu vou colocar duas laterais, 35 décimos não vai fazer tanta diferença. Quando eu estou fazendo um ripado, você vai multiplicar esses 35 décimos por muitos. 35 décimos vezes 10 já são 3,5 milímetros. Aí eu estou falando vezes 20, eu já estou falando de 7 milímetros. Então pode ser que a conta lá no final não dê, tá? Por exemplo, eu tenho aqui uma pecinha de 15 milímetros. Essa pecinha de 15 milímetros está com 15,5, tá? 15,5 de espessura. Num móvel com duas laterais, tudo bem, passa. Eu posso ter que fazer um pequeno ajuste ali.
Mas se eu estiver falando de um ripadinho, esse meio milímetro vezes um metro pode me dar um erro muito grande. Posso chegar no final faltando 2 centímetros, 3 centímetros, 4 centímetros, que é o espaçamento que eu estou querendo, de repente de 15 milímetros. Eu vou multiplicando esse erro. Por isso que é muito, muito, muito importante eu ter atenção quanto a isso. Recebi a madeira, ah, eu vou fazer o ripadinho assim com espaçamento de 20, você vai cortar a madeira de 20 e vai pegar, colocar o seu espaçador junto com o seu ripadinho, com um paquímetro, você vai aferir essa medida. Claro que isso eu estou falando para a gente fazer um negócio um pouco mais profissional, um pouco mais bem planejado. Pode ter erro? Muitas vezes pode. Qual é o problema? Né? Ficou faltando uma ripinha, ficou uma bordinha ali de 5 milímetros. Isso vai dificultar o encaixe? Não. Isso ficou no canto da parede? Sim. Tanto faz como tanto fez, ninguém tá ligando para isso, toca o barco e vai em frente. Ah, não, olha, vai ficar num canto, eu não vou conseguir encaixar o outro painel que vai aqui do lado, ou um móvel, vai ficar um dente aqui de 5 milímetros, de 1 centímetro. Aí você precisa fazer o ajuste, tá? Aí você tem que dar um passo para trás, fazer o ajuste novamente. Uma outra coisa é com relação a corte disso aqui, corte das ripinhas. De MDF, de compensado principalmente, tá? MDF compensado, quando você vai pedir ele cortado, muitas empresas têm limite de largura de corte. Por que isso? Porque alguns equipamentos não podem cortar uma distância mínima. Por exemplo, algumas empresas falam que a largura mínima de corte é 15 centímetros. Então você não vai conseguir fazer uma ripinha dessa daqui que tem 20 milímetros, 2 centímetros, tá? Então, você precisa ter atenção com isso. Ah, eu vou fazer de madeira maciça e vou comprar as ripas de madeira já pronta. Ok, vai lá, escolhe a madeira, se ela está bem retinha, bem seca, uma madeira de boa qualidade, manda bala. Ah não, João, eu quero fazer de MDF. Ok, você precisa encontrar um local que vá fazer esse corte desse ripado. Porque, por exemplo, se eu estiver falando de 5 centímetros, muitas empresas não vão fazer. Definitivamente elas não vão cortar. Você vai precisar cortar isso ou levar até uma marcenaria para fazer esse corte, porque as empresas elas não vão disponibilizar esse corte para você, tá? Isso a gente tem que ter muita, muita, muita atenção. Esse é um problema muito comum, tá? Aqui a gente vai trabalhar com o... antes eu já estava indo montar a porta. E aí, como é que eu faço para fazer o cálculo desse negócio? Né? Porque ripadinho, como é que a gente faz? A gente precisa calcular. Então, vamos voltar aqui para a mesa. Deixa eu trocar a tela aqui. Ripadinho, a gente precisa calcular. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é determinar qual é o tamanho da minha porta. Qual é o tamanho da minha porta? Qual é o tamanho do meu painel? O que eu preciso aqui? Né? Vamos supor que esse painel vai ter, sei lá, deixa eu pegar aqui como exemplo o que eu estou utilizando. Deixa eu pegar a régua aqui. Eu tinha anotado num papelzinho. Eu joguei fora o papelzinho. Bem inteligente. Essa peça aqui que eu tenho, que é a porta do meu móvel, ela está com a largura de 433 milímetros, tá? Então, 433 milímetros. Vou deixar só anotado aqui para eu não esquecer, tá? Qual é a largura da ripinha que eu vou usar, né? Poxa, eu quero uma ripinha mais grossa, quero uma ripinha mais fina. Qual é a largura da ripinha que eu quero usar? Você define. Você precisa ter algum número para você começar a definir. Eu defini de antemão que a minha ripinha vai ter 20 milímetros. Gente, vai ficar de ponta cabeça, tá? Essa câmera aqui não gira. Eu defini que vai ser 20 milímetros. Então, eu já sei que a largura da minha ripa tem 20. Até aqui, novidade nenhuma, bem simples. Depois, eu preciso definir qual é o espaçamento entre a ripa. Eu posso fazer isso tanto definindo qual é o número de ripas e qual é o espaçamento que eu quero, ou definir qual é o tamanho da ripa e qual é o espaçamento que eu quero. Eu, particularmente, prefiro definir os dois e trabalhar já direto com os dois.
eu defini que eu quero um espaçamento igual. Cadê meu espaçador? Meu espaçador é esse. Eu quero um espaçamento também de 20 milímetros. Cortei tudo aqui, ó, de 20. Então, meu espaçador também é 20. Então, a gente precisa fazer a conta, a gente precisa começar a pensar, a ilustrar na nossa cabeça como é que a gente pode calcular isso. Bem, eu tenho primeiro aqui uma ripa e logo na sequência da ripa eu tenho um espaço, certo? Se eu definir que a minha ripa tem 20 e o meu espaço tem 20, este conjunto aqui vai ter 40. Tem segredo nenhum, só somei as duas espessuras. Aí, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte, mais fácil trazer aqui um pouco para cima. A gente vai pegar a nossa calculadora, a gente vai pegar 433, que é a largura da minha portinha. Deixa eu pegar a calculadora aqui. 433 dividido por 40, que é o espaço da minha ripa mais o vão dela, dividido por 40. Eu vou ter 10,82. 10,82. 10,82 o quê? 10,82 conjuntos iguais a esse. Então, se eu falar que eu vou ter 10 conjuntos, para ficar justo, 10 vezes 40, vou ter 400. Poxa, cheguei lá, tá? Entendi, vão faltar 33 milímetros. Só que aqui tem a parte onde todo mundo erra nessa conta. Você não está fazendo um conjunto exatamente desse? Onde você tem uma ripa aqui e um espaço aqui? Se eu multiplicar isso, pá, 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 a minha última peça, depois de 10, eu vou fazer aqui rapidão, só para ilustrar. Eu tenho aqui, podia ter desenhado mesmo. Vamos fazer o seguinte. Vamos desenhar aqui mesmo, tá? É só para ilustrar. Eu coloquei ripa, espaço, ripa, espaço, ripa, espaço, ripa, espaço. Eu vou terminar minha peça com um espaço aqui no final, porque esse conjunto ele vai se repetindo. Ele vai ser igual. Então, eu tenho ripa, espaço. Ripa, espaço, para ter um conjunto de 40. Vou colocar outra ripa. E o espaço para o conjunto de 40. Aqui eu tenho 40, 80, 120. Eu terminei num espaço. Então, nesses 400 que eu determinei que são 10, eu preciso adicionar mais uma ripa para eu fechar. Porque se eu comecei com uma ripa, eu quero terminar com uma ripa, né? Afinal de contas, eu tenho o painel aqui, eu vou terminar o painel. Esse lado ele começou com uma ripinha e nesse lado ele ficou assim, ó. Ficou manco, né? Então, aqui ele está bonitinho, aqui sobrou um espaço muito grande. Então, eu posso adicionar 20 milímetros, tá? A gente vai adicionar mais uma ripinha aqui de 20 milímetros. Então, ao invés de eu ter 400, eu vou ter 420. Ok, mas eu ainda preciso chegar em 433, que é o tamanho da... Aqui a gente pode fazer de duas formas. A gente pode assumir que a gente vai ter uma borda de 13 milímetros aqui no fundo, tá? Ou a gente pode pegar esses 13 milímetros e... Ou cortar esses 13 milímetros, tanto faz. Eu posso falar que se a minha porta tem 433, eu sei que 420 é o espaço do meu ripadinho, começando com uma ripa e terminando com uma ripa, então eu vou pegar os 13, vou dividir 2 e vou centralizar. Então eu vou ter aqui 6,5 milímetros de desconto. Então eu posso colocar 6,5 milímetros do lado de cá, 6,5 milímetros do lado de cá e começar a minha montagem. Aí eu sei que minha peça vai ficar toda igual. Ah, Joel, mas eu não quero, eu quero terminar aqui na borda. Não tem jeito,
eu quero terminar aqui na borda. Então, o que que a gente vai... A gente sabe que a gente vai utilizar 11 peças do ripadinho, certo? 11 peças do ripadinho. 11 peças vezes 20 milímetros, a gente vai ter 220 milímetros. Então, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai voltar aqui para a nossa calculadora. A gente vai colocar 433 menos a quantidade de ripa que a gente tem. Então, se são 11 peças de 20 milímetros, menos 220 milímetros, eu vou ter 213 milímetros. Divido isso, quantos espaços eu quero? Se eu tenho ripinhas, eu vou ter 10 espaços, correto? Dividido por 10. Eu vou ter que fazer cada espaçamento com 21,3 milímetros. Ficou chato. Você pode fazer com 21 que você vai chegar lá. Entendeu? Pode ser que você precise de um pequeno ajuste. Aí o que, que a gente faz? A gente primeiro pré-monta. A gente vai pegar a nossa peça aqui. Vai alinhar aqui. Alinhou a primeira? Segura no lugar. Firme. Coloca o espaçador. Colocou o espaçador? Segura o espaçador. Coloca outra ripinha. Colocou a ripinha? É, no caso você vai utilizar o espaçador de 21,3. Né? Você vai utilizar um espaçador maiorzinho. Mas isso você vai precisar fazer nos dois casos. Conferir se vai bater. Né? Porque às vezes, aqui, eu preciso ser bem Caxias e posicionar bem. Ah, Joel, mas eu, ao invés do espaçador, eu posso marcar na madeira? Total. Né? Você vai ter um pouco menos de precisão, mas é tão pouco que você pode vir aqui, pegar uma régua. Opa! Você pode pegar uma régua, vim aqui na calculadora, então, qual que é o meu primeiro? Meu primeiro é... Cadê a lapiseira? Meu primeiro é 20 milímetros. Vem aqui e marco 20. Qual que é o meu segundo? Ah, meu segundo é 21,3. Vou marcar 21 mais um tiquinho. Então, 20 mais 21,3 vai dar 41 e um pelinho. Aí eu venho para a calculadora e começo a somar essas medidas. E vou marcando. Ah, eu tenho dois compassos em casa. Maravilha, faz um compasso. Ah, eu quero usar a ré... Gente, como você vai fazer essa distribuição, tanto faz. O que você precisa entender é esse tipo de matemática, porque você vai ter que pedir o material. Ele vai ter que vir cortado, né? Ah, não, eu corto na oficina. Não tem problema, manda bala, faz a porta um pouquinho maior, terminou, refila na esquadrejadeira, abraço, balbal, toca e tá pronto. Depois é só montar, porque a montagem é a parte mais simples que tem. É trabalhosa, mas é muito, muito, muito simples. Agora deixa eu dar uma olhada aqui no chat, que eu acredito que vocês devem estar bem pensativos, né? Eu sei que isso aqui é um pouco chato, mas você consegue fazer no papel, desenhar antes, tudo isso antes de executar. Vai ter um pequeno erro de medida? Vai ter. Gente, sempre vai ter. Tá? A questão é você minimizar o máximo possível essa probabilidade de erro. Ah, eu vou pegar um pedaço de papel craft... Eu vou pegar um pedaço de papel craft e eu vou desenhar no papel craft. Não tem problema. Pega aqui o papel, vem aqui no papel, olha, não, eu vou desenhar no papel. Vou pegar uma folha de craft, eu vou desenhar no craft. Ah, não, olha, não quero desenhar no craft. Vai lá, pega uma folha de sulfite, corta as ripinhas, literalmente corta as ripinhas e calcula, tá? Ripado, não tem como fugir disso. Entendeu? Porque, por exemplo, se eu falar para vocês, olha, vamos fazer um ripado de... deixa eu tirar aqui do meio do caminho. Vamos fazer um ripado de compensado, eu vou fazer topo com topo, vamos fazer o de 15 milímetros utilizando o MDF de 18 como guia. Você vai utilizar 35 ripinhas, vamos fazer aqui uma porta de 1,65m. Você foi lá, comprou a portinha de 1,65m por medida X, comprou todas as madeirinhas cortadas, foi lá, começou a montar do jeito que eu expliquei exatamente no vídeo, chegou lá no final, pô, sobrou uma peça. Pô, faltou uma peça, né?
Ou, poxa, o Joel disse que dava, que não dá, o que, que eu fiz de errado? Gente, isso acontece, tá? A questão é, se eu entendo todo o princípio que eu estou fazendo ali e eu consigo me cercar de certezas, por exemplo, eu já fiz a montagem aqui. Eu sei que a minha primeira marcação, acho que não vai dar para ver, a minha primeira marcação de 6,5 mm, se não me engano, é de 6,5, quando eu terminei de fazer a pré-montagem, ele faltou um pouquinho. Ficou ali uns 2 milímetros de diferença, porque tem um leve desvio na minha... Então, pô, já fiz essa pré-montagem? Ok. Já sei que vai dar uma folguinha. Então, eu não vou colocar aqui 6,3 exatos. Vou dar uma folguinha. Uma folguinha pequitica aqui. Ou vou riscar toda a madeira. Não tem jeito, tá? É muito importante a gente entender todos esses poréns para evitar frustração. Porque tem muita gente que pensa, eu vou fazer, vai dar errado, então eu não vou fazer. Faça, se der errado você sabe, você volta aqui, entende o que aconteceu, volta lá, refaz e faz um trabalho bem feito e você não se frustra. Gente, eu já fiz ripadinho de ficar horrível, chegar no final e falar, e agora? Preciso de uma tirinha aqui de 2 milímetros ou não vai encaixar? Acontece, tá? Acontece com todo mundo. Quem assiste as lives aqui já viu, já montei móvel errado, já refilei móvel errado. O que mais que eu já fiz de errado? Já parafusei errado. É normal. Você erra, viu, entendeu o erro, refaz. Tá? Fazer live não é fácil, né? Fazer live não é fácil. E errar faz parte. Agora vamos lá, essa técnica que a gente vai usar aqui, ela pode ser feita no compensado e pode ser feita no MDF, tá? Para essa portinha, tanto faz, qualquer um dos dois materiais você vai seguir a mesma etapa. A única diferença é que se você for utilizar uma madeira crua, como no caso do compensado, a gente vai utilizar também a cola branca, tá? Ah, dá para usar só cola instantânea? Dá para usar só cola instantânea, mas a gente... Cola instantânea é um pouco mais caro, a branca é um pouco mais barato, a branca, então a gente pode usar a branca, tá? Mas a instantânea, super simples. Deixa eu trocar para a tela de topo. Eu preciso trazer vocês mais para frente, vocês estão muito para trás. Aqui, aí fica mais fácil. Estou aqui com a minha peça de madeira, tá? O que, que a gente vai fazer? Essas ripinhas, elas já foram lixadas e aplicadas duas demãos de seladora. Por quê? Porque depois para eu dar acabamento é mais chato e com a ripinha solta fica muito mais fácil. Como é que eu dou acabamento nessa ripinha? Com a lixadeira? Não. Você vai fazer no toquinho de madeira. Você pode pegar um pequeno toquinho de madeira, enrola a lixa em volta e vem lixando. Se a sua peça não for tão grande, for pequenininha assim, você vai pegar uma lixa, vai posicionar a lixa numa superfície plana e vai vir aqui e lixar a peça sobre essa superfície, tá? Se a minha réguinha for muito grande, aí eu vou fazer o contrário. Vocês estão muito para trás. Deixa eu dar uma ajustada aqui. Acho que aqui ficou melhor. Porque aqui eu estou fazendo algo bem menor do que uma mesa. Então é isso, a gente faz o acabamento assim. Posiciona a lixa sobre uma bancada, vem aqui e lixa toda a peça dos seis lados, né? As quatro laterais, o topinho. Se você quiser dar uma leve quebradinha na quina, ok? Isso no compensado numa madeira natural. O MDF não precisa de nada disso, tá? O MDF, o único trabalho que você vai ter, que vai ser bem chato, é aplicar fita de borda em todas as ripas. E fitar a pecinha desse tamanho é bem chato, tá? Mas, eu disse, é simples, mas é muito trabalhoso, tá? Por isso que quando você vai comprar um painel ripadinho, ele é caro. Não é porque utilizou... Sim, utiliza bastante material, sim, mas não é porque ele é difícil de fazer, é porque ele é muito trabalhoso. Para cada peça você tem que fazer isso. Aqui, eu podia optar por deixar o compensado de topo, fica bonitinho, fica simpático, mas eu quero madeira no topo.
ponto. Eu quero madeira, tenho todas as minhas riquinhas já lixadas, aplicada a seladora, bonitinha, linda, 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 linda. Então, já estou aqui com todas elas prontas. Isso daqui é bem mais rápido de fazer, tá? Mas isso daqui fica bem mais bonito. Como é que a gente vai fazer? A gente vai utilizar cola instantânea para fixar a régua no seu devido lugar. A gente precisa utilizar o esquadro. Não fuja dele. Ele é seu amigo, ele não vai te morder. Você precisa dele. Aqui eu já tinha uma marcaçãozinha. Deixa eu só aqui. Que eu já tenho a minha marcação da onde eu tenho que começar a minha peça. Então minha peça tem que começar nessa marcaçãozinha. Eu vou trazer a minha peça para cá e vou fixar ela nesse espaço, sempre conferindo com o esquadro para ter a peça perfeitamente alinhada. E aí você pode utilizar no MDF cola instantânea, tá? Travei? Porque aqui eu tô normal. Não, Mirna, eu travei só pra você mesmo. Gente, deixa só. Gente, eu tô travado. A Mirna tá travada, então. Então. Mirna, você veja. Deixa eu só pegar uma água aqui rapidinho. Esposa e suporte junto, só vantagens. Érica, você não faz ideia. Ela ajuda todo mundo. Além dela tirar dúvida, colocar link, ainda fica aqui lendo as perguntas na minha orelha, dizendo se tá tudo bem, se tá funcionando ou não. Tem um autódromo hoje. Adalberto, provavelmente é por causa do computador. E também porque... aqui a avenida é meio difícil. A Mirna travou porque tá ouvindo duas vozes. É, se ela começar a ouvir duas vozes, vai dar erro também, né? Verdade seja dita, se alguém tiver me ouvindo... Não, e ela tá me ouvindo em tempo real e no delay, que é da transmissão. Então você imagina como ela não tá toda perdida, né? Vamos lá, vamos montar esse repadinho aqui rápido, senão a gente não termina isso hoje. É, já temos as peças aqui separadas. O que, que a gente vai fazer? Se você for trabalhar só com MDF, só cola instantânea resolve o seu problema, tá? Pega uma colinha instantânea, meu tubo grandão acabou, então eu só tenho pequenininho aqui. Pega uma colinha instantânea e vamos em frente. Se você for trabalhar com compensado cru ou com madeira maciça, você pode utilizar também a cola branca. Se tiver com duas pessoas, você está feito. Se você tiver com duas pessoas, você está de fato feito. Porque em duas pessoas, você consegue colocar o seu painel de pé, você aplica a cola branca, uma pessoa segura a peça no lugar e a outra pessoa do outro lado parafusa. Porque a gente vai ter que parafusar essa peça. Aqui eu tenho a vantagem de só trabalhar sozinho, então a gente vai fazer com uma fixação, posso usar eucalipto para ripa? Pode, qualquer madeira. Pode sim. Você pode utilizar uma madeira maciça com um MDF, uma madeira maciça com um compensado. Na verdade, o compensado talvez seja até melhor, porque você consegue tingir o compensado antes e ter um bom acabamento, tá? Que a gente vai fazer aqui? Eu vou fixar essa peça com duas gotinhas, duas ou três gotinhas de cola instantânea. Cola instantânea bateu, já sabe, né? Bateu, colou, não dá para mexer. Então precisa ter muita cautela para trabalhar com isso. Porque, principalmente no MDF revestido, você bateu, fez um pouquinho de tração, ela grudou, não desgruda mais. E se você desgrudar, você vai detonar o painel. Vamos lá? Primeira pecinha, eu vou aplicar a cola na ripinha, então dois ou três pontinhos só,
Um, dois, três. Tô trabalhando na madeira crua. Eu posso vir aqui com a minha colinha branca e completar para deixar minha peça mais firme. Vou vir aqui na minha marcaçãozinha, que já está aqui. Vou pressionar e esperar ela fixar bem. Tá? Pressiona, segura, confere o alinhamento, se está alinhado embaixo e em cima. Essa minha colinha instantânea está até meio velhinha, então talvez até demore um pouquinho mais. Minha peça parou de mexer? Agora é a hora. Eu posso continuar essa colagem, mas essa primeira peça eu aconselho a gente parafusar ela primeiro. Deixa eu pegar um grampinho aqui. Você pode utilizar nessa primeira peça um grampinho só para ter certeza. Você vai se guiar por essa peça. Então é muito, muito, muito importante que ela fique muito bem alinhada. Conferiu. Até soltar um pouquinho, que ela ainda está mexendo um pouquinho. Só para ter certeza. Conferiu. Prendeu. A gente pode utilizar o topo aqui como referência para a gente traçar a nossa linha. A gente vai colocar dois parafusinhos pela parte de trás. Vou pegar aqui. Linhazinha de referência. Vou vir aqui. Linhazinha de referência. Mesma coisa eu vou fazer desse outro lado. Vou deixar aqui fixo. Linhazinha de referência. Linhazinha de referência. Aqui é o seguinte, tá? Para parafusar aqui na parte de trás, você não precisa utilizar parafusos muito grandes. Deixa eu pegar aqui os meus. Você não precisa utilizar parafusos muito grandes. Eu aconselho utilizar parafusos de 3,5, tá? 3,5 de espessura. E o comprimento, você precisa ver na sua peça qual que é o comprimento ideal, né? Aqui meu parafusinho de 3,5, ele me atende super bem, ele não vai vazar. Aqui é 3,5 por 25. Poderia usar até o 3,5 por 30, tá? É, e a gente vai fixar isso aqui. Se você for fixar o MDF de topo nessa posição, tá? O MDF aqui de topo, e você vai colocar o parafuso aqui, a primeira grande dica é pelo menos 2 a 3 dedos da borda. Porque é uma peça pequena, uma peça de baixa profundidade. Se você colocar muito aqui na ponta, muito aqui na borda, esse MDF vai rachar e esse parafuso não vai servir para nada. Então, tenta colocar pelo menos uns 4 a 5 centímetros distantes da borda aqui. Você joga ele 3 a 4 centímetros para dentro. Numa peça como esse, com esse tamanho, 2 parafusos resolvem totalmente o problema. Se for uma peça muito comprida, por exemplo, ah, eu quero fazer um painel piso-teto, você vai colocar uns 5, 6 parafusinhos para ter certeza de que o móvel ficou bem fixo e bem alinhado. Deixa eu pegar, né? Vamos pegar aqui minha parafusadeira, deixa só eu conferir se o meu escariador não está indo até lá no fundo. Está indo. Vou ajustar o escariador, porque ele está muito profundo. Então, vou dar uma ajustada aqui nele, só para a gente não vazar a peça. Esse escariador é meio durinho, então a gente tem que dar umas pancadinhas nele, mas sempre em cima de uma madeira, tá? Acho que aqui já tá bom. Aqui já tá bom, não vai vazar minha madeira. Provavelmente alguém já está perguntando qual é o escariador que eu uso. Eu uso o escariador da Radix, tá? Então, é um escariador de 8 mm com broca de 3. Deixa eu mostrar aqui bem de pertinho para vocês, tá?
Então, uma excelente ferramenta, normalmente é o que eu uso e é o que eu indico. Estamos com a nossa peça aqui já devidamente marcada, a primeira delas. Ah, um detalhe também, se você tiver e quiser adiantar todo esse serviço, que no caso a gente vai fazer, opa, você pode também utilizar o pinador, tá? No pinador você pode fazer pela parte de trás, mas você pode também fazer pela parte da frente, tá? Lembrando que ele vai fazer um pequeno buraquinho, bem pequenininho, e que no caso do MDF revestido não é tão legal assim eu pinar pela frente. No caso da madeira natural, eu posso colocar o pininho aqui na frente, não tem problema, né? Eu consigo com uma massinha com madeira, massinha para madeira, disfarçar bem esse pininho e ter um acabamento legal, ou fazer por trás. Mas o pinador segue a mesma regra, tá? Exatamente a mesma regra. Estamos com a primeira peça aqui pronta. Vamos deixar aqui uma bordinha. Furinho rebaixado. Furinho rebaixado. Caiu. Foi só detalhe. Vou vir com os meus parafusinhos. 3,5 por 25. Que nesse caso aqui é o suficiente para minha peça. Firmou minha peça? Tá ok. Você não precisa forçar esse parafuso, tá? É só para ele dar agarre. Ele deu agarre? Acabou. Simples. Posso até parafusar na mão, né? Posso usar o 3,5, posso usar o parafuso de 4 milímetros. Essas duas medidas estão ok. 4,5, 5 já é muito, tá? Não há necessidade. E aqui a gente tem nossa primeira pecinha, o nosso ripadinho já presa no lugar. Deixa eu pegar um paninho. Lembrando que usou cola, paninho úmido para limpar, para a gente não ter tanto probleminha, né? Não ter que depois ficar apanhando para dar acabamento. Paninho úmido, tá pronto. Agora a gente pode vir na sequência. Você fez a marcação, você vai fixar a reguinha na marcação. Aqui eu fiz um espaçadorzinho, então eu vou vir aqui com a minha reguinha. E aqui eu também vou ficar tranquilo, vou fazer a fixação pela frente com o pinador, para ser mais rápido pela live. Mas parafusar por trás é o ideal. Se você não tiver pinador, você vai ter que ser no parafuso, tá? Não vai ter jeito. Então a gente vai fazer até de uma forma mais rapidinha, tá? A Mirna tá soprando aqui no meu ouvido que a gente já tá com quase uma hora e meia de live. Minha garganta precisando dessa hora e meia de live, né? Vou fazer pressão, alinho em cima, mas eu preciso fazer pressão. Essa peça precisa ficar presa. Pinadorzinho, pinos. Fiz pressão. Com o pinador você pode fazer direto na parede, tá? Aí você vai tirar. Deixa eu tirar essas coisas daqui, só para não ficar derrubando tudo aqui. A minha mangueirinha é mais curtinha aqui. Vamos repetir a operação. Aqui tenho cola. Até diminuí um pouquinho o meu fiozinho de cola, para não sobrar tanto. Aqui na ponta, para quem não viu, a Mirna já está me cobrando, ficou assim uma pequena bordinha. E eu vou repetir essa operação, sempre fazendo bastante pressão, tá? Tendo certeza do meu alinhamento. Confiro, depois eu venho. Fiozinho de cola. Alinho bem embaixo, em cima. O pinador, ele me deixa só dois pontinhos bem pequenininhos
ficam bem, bem simples de serem tapados com uma massinha para madeira. Você pode até mesmo lixar depois aqui o topo, pegar a serragem com selador e passar aqui em cima. Você tampa isso tudo, fica bem escondidinho. É uma técnica bem simples, na verdade. Que, na verdade, isso aqui, o maior segredo é a geometria, né? A coisa que deixa as pessoas mais assustadas é conseguir fazer essa geometria com uma certa precisão, né? Porque só é trabalhoso. Excesso, a linha, até porque essa portinha é uma portinha de correr. Alinhando. Bem, depois que esse painel estiver pronto, para fixar ele na parede, é algo bem, bem simples. Você pode deixar duas ripinhas, de repente, uma no começo, uma no fim, ou alguma no meio, deixar sem ela estar fixada, e você vai parafusar esse painel na parede. Deixa eu terminar aqui, que aí eu explico com mais detalhes. Porque esse painel, ele não vai ficar fixo para a vida toda. E aqui nós temos a última pecinha. Agora que eu tenho aqui minha última pecinha pronta, fica mais fácil. Já tem aqui meu painelzinho, deixa eu mudar a câmera para frente, vista frontal. Ó, já tem aqui minha portinha ripadinha, feita bonitinha, com topo, tudo bonitinho. Quero fazer uma dessa grande porque eu vou fixar na parede. Você pode, de repente, deixar essa segunda peça e essa segunda peça, as duas peças, a segunda peça da extremidade, sem fixar ela, você vai parafusar esse painel na parede e depois você vai apenas colar essas duas ripinhas que faltam. Por que só colar? Porque você não precisa fazer mais nada. Você colou, se for o MDF revestido, você pode utilizar a cola instantânea ou a cola pur, que é bem tranquilo. Você colou essa ripinha em cima dos parafusos, você escondeu os parafusos. E tem uma segunda questão. Se amanhã você quiser, de repente, retirar esse painel, você já sabe onde foi colado, você vai vir só aqui do lado, vai puxar para a lateral, ela vai descolar, você simplesmente vai lá, desparafusa, pega seu painel, leva para sua próxima casa ou para o próximo lugar. Essa é a vantagem de fazer o painel assim, sempre estruturado, tá? É o jeito mais simples que tem de fazer. Ah, eu quero fazer umas réguas largas, fixar só na parede, sem nenhum painel por trás. Dá para fazer? Dá, só que aí você vai precisar de uma tupia, você vai fazer um rasgo de mão amiga na parte de trás dessa régua, é bem mais complexo. Eu até aconselho para quem vai fazer assim, colocar umas ripas largas como se fossem uns vigotes na parede, de repente na parede, subindo no teto, para que peça para um marceneiro fazer.
porque a gente vai precisar usar tupia, usinar mão amiga, fazer uma série de usinagens que são já a nível profissional, entendeu? Eu, tecnicamente, não preciso nem ensinar, porque um profissional vai olhar e falar, ah, isso aqui já sei como fixar, como fazer, né? Porque é, de fato, bem difícil de fazer, não é tão simples. Isso daqui é simples, tá? Lembra que eu falei do pequeno desvio? Ó, acho que aqui na frente vai dar para ver. Olha, aqui ficou 6 e pouquinho, mas aqui ficou um pouquinho menos de 6. No caso dessa peça, eu não tenho problema, tá? Eu sei que não ficou aqui um espaço desse, faltando uma reguinha, e esse espaço pequenininho não vai interferir no meu mobiliário, não vai interferir na minha estética, no que eu quero no final. Se de repente ela fosse interferir, eu ia tentar intercalar um pouquinho mais isso aqui, abrir um pouquinho com um espaçador um pouquinho mais largo, para ter a menor medida possível aqui, ou tentar terminar com o aberto, porque o aberto eu posso deixar ele um pouquinho maior, né? O fechado, não. Ah, eu posso vir aqui e cortar o fechado aqui no meio? Não fica tão bom, tá? Eu prefiro cortar o aberto, não o fechado. Uma outra coisa, você vai fazer em MDF, né? Fita de borda. Você vai aplicar fita de borda em todas as suas reguinhas na face, mas não vai fazer o topo, tá? Você vai fazer o topo depois que a sua peça estiver pronta. Você vai vir com uma fita de borda larga, de preferência mais larga, larga pelo menos uns 5, 6 milímetros mais larga do que a sua peça. Você vai passar cola em tudo, aplicar a fita de borda e aí vai vir recortando quadradinho por quadradinho, porque você quer esse topo bem bonitinho. Porque nessa largura aqui, você não consegue aplicar fita de borda com qualidade. Então você precisa ter essa estrutura toda, depois vir recortando com estilete, quadradinho, quadradinho, quadradinho. É trabalhoso, tá? Aqui, tecnicamente, eu tenho a porta pronta, tá? Então, aqui só precisa dar mais uma lixadinha. E esse painel, ah, fiz assim, podia ter feito ripadinho ao contrário. Podia fazer metade do ripadinho assim, metade a 45 graus. Fazer um ripadinho que vem e desce, né? Vou só cortar a madeira de forma que eu consiga fazer esse jogo, né? Aqui é mais um jogo de encaixe. Não tem muito segredo, tá? Vinícius, dá para usar PL600 ou a PUR, são muito boas, mas só colado depende muito da manutenção, né? E do uso. Se for um painel apenas demonstrativo, ok. Se for um painel muito fininho, com uma ripinha de 15 milímetros, de 18 milímetros, só a cola, alguém esbarrar, provavelmente vai soltar réguas, né? E você pode também ter o descolar com o tempo, porque toda madeira ela vai trabalhar, tá? Ela pode não descolar hoje, pode não descolar daqui 6 meses, mas pode descolar daqui 1 ano. Então o parafusinho ele é uma segurança a mais, né? É que nem tem muita gente que faz puxador de gaveta só colado. Eu particularmente uso a cola ou silicone no caso do puxador e aplico o parafuso também. Porque ao longo do tempo é muita movimentação dessa peça de madeira, né? Então, é movimentação da peça de madeira, é movimentação da casa. Então, só a cola na ripa de tapa-furo, ok. Mas em todas, eu particularmente colocaria um parafusinho. Um parafusinho não faz mal a ninguém. Direto na parede sem a madeira atrás. Preciso fazer encaixe. Preciso fazer encaixe. Só cola direto na parede. Se a sua parede não tiver muito, muito, muito boa, é um risco. Nessa. Mas aí a gente consegue fazer num esquema, se você utilizar a régua mais larga, direto na parede, se você fizer uma régua de 6, 7 centímetros de largura, você consegue fazer um encaixe de mão amiga na parte de trás, um encaixe do tipo olhal. Tem um vídeo aqui que eu explico sobre painéis. Você consegue fazer um encaixe de furo amiga e você vai colocar, por exemplo, 4 parafusos na sua parede e espaçados. Você vai furar a parede toda,
né? Por isso que é preferível colocar, e todo mundo coloca, uma chapa de madeira na parte de trás, tá? É uma chapa de sacrifício. Ah, eu quero a cor da madeira. Não tem problema, usa uma chapa de MDF cru, passa selador e pinta, entendeu? Mas depois fixa no painel, no painel. É sempre interessante ter um segundo painel, né? E uma outra coisa é que se você for fazer isso aqui, você pode fazer isso aqui, ó. Você pode vir aqui atrás, colocar duas reguinhas assim na parte de trás e deixar esse painel afastado da parede para passar os fios. Ah, eu quero passar fio do HDMI, quero passar fio... Faz isso aqui, ó. Só que aí você utiliza 25mm no mínimo desse espaçador, por causa do HDMI, dos conectores. Mas você consegue deixar esse painel relativamente oco pela parte de trás? Ah, vou perder um pouco do ambiente. Você vai perder 5cm. Mas, cara, aqui na parte de trás você vai passar fio de tudo. Vai passar fio de luminária, fio de dados, fio de videogame, fio de tudo, né? A parte legal do... A parte legal de fazer um painel afastado assim, né, que ele fique afastado, além, claro, de você permitir uma maior circulação de ar, você deixar um ou dois canais na parte de baixo, além de permitir uma maior circulação de ar em torno do MDF, você ainda pode embutir toda a fiação aqui. Faz isso daqui, piso meia altura, mete um nichão na parte de cima, você tem um painel de TV para passar todos os cabos para trás sem quebrar a parede. Entendeu? Principalmente alvenaria estrutural, que você não pode quebrar a parede. Cara, isso aqui salva uma vida. Uma vida. Dá para usar LED? Dá para usar LED. A gente consegue fazer uns LEDzinhos interessantes. Por exemplo, se você quiser aqui na parte de baixo, é que o jeito você teria que fazer um pequeno rasgo. Mas aqui na parte de baixo você consegue fazer um canal. Não estou com a tela de cima. Você consegue fazer um canal no seu fechamento aqui embaixo e colocar uma fita de LED nesse canal. E aí você consegue iluminar por baixo, tem um efeito visual legal. Aqui no meio eu acho que não fica tão legal porque fica muito visível. Mas se você pegar, por exemplo, essa peça aqui, deixa eu me olhar aqui na câmera. Se você pegar essa peça aqui e você fizer aqui embaixo um pequeno canal que caiba uma fita de LED, você vai ter um acabamento até que interessante. Consigo até colocar uma canaletinha aqui fazendo um L e colocar uma fita de LED. São várias opções, você consegue fazer muita coisa, porque fazendo isso aqui, que dá trabalho, mas é simples, aí o céu é o limite. Aí você vai muito, muito longe. Deixa eu só mostrar aqui para vocês a combinação do móvel que eu vou fazer. Porque como a gente já está com uma hora aí, uma hora e quanto de live? Uma hora e quarenta, mais ou menos, de live. É, uma hora e meia de live. É, vou deixar um móvel para fazer o vídeo, porque minha garganta já tá aqui, tá? Mas a gente vai fazer isso aqui, ó. Esse MDF azul, com esse compensado ripadinho. A gente vai fazer um bifezinho com portinha de correr, ripadinha, né? Um bifezinho não. Na verdade, é um aparador que pode ser também um rack suspenso. É um móvel 100% suspenso, né? Ia fazer em live, mas provavelmente a gente não bateu a meta. A gente bateu a meta, Mirna? A gente não bateu a meta. É, pode usar verniz? Pode usar verniz. O verniz impacta na medida? Tudo impacta na medida. Eu aconselho a usar o verniz, nesse caso, depois que a peça estiver pronta, tá? Não pecinha por pecinha. Porque esse acabamento na parte interna, ele não precisa ficar tão perfeito, tá? Você precisa ter o acabamento superior, né? O acabamento aqui da face, muito bom, né? Não, não é superficial, é superior mesmo. O acabamento aqui da face, bem feito. Então, se você lixar bem a peça, aplicar uma boa seladora, der um segundo lixamento e depois vier com verniz aqui em cima, por exemplo, essa peça já está bem lisa. Então eu consigo envernizar ela já toda montada, né? Porque o verniz ele vai adicionar uma... É microscópica, é uma camada muito pequena. Até mesmo spray, né? Vai adicionar. Vai impactar? Depende, tá? Depende. Depende muito. A gente precisa sempre lembrar que, por exemplo, aqui são 11 ripinhas. Se eu fizer... Sei lá, aqui eu tenho 40, se eu fizer
2 metros, eu vou usar dois, vai dar cinco, vou estar falando de 50 ripas. É, 1/10 vezes 50 me dá 5 milímetros lá na frente, né? Então, eu preciso ter esse... E eu estou falando de 1/10 de milímetro. É, 1/10 de milímetro. Só para ter ideia do que é 1/10 de milímetro. Eu acho que ninguém vai conseguir ver, mas isso daqui é 1/10 de milímetro. Dá para passar... Talvez duas, três folhas de papel aqui. Não, talvez umas duas folhas de papel aqui passe. Mas isso aqui é 1/10 de milímetro. É assim, é risível. Dá só para ver a luz passando entre o no paquímetro. Mas a multiplicação desse pequeno erro lá na frente vai me gerar um problema. Não é que vai me gerar, pode vir a me gerar um problema. Gladys, não, eu estou fazendo aqui o painel todo em compensado, mas ele pode ser feito de pinos, de qualquer madeira, dá para fazer de MDF, a técnica é o mesmo, tá? Então a gente volta com o vídeo desse móvel suspenso, desse. Ah, vou chamar de rack, tem 90 centímetros? Não sei se é rack, se é um aparador, né? Fica aí na dúvida, dá para usar como rack também, né? A chapa de trás não tem uma espessura mínima, né? O ideal é que ela tenha pelo menos 15 milímetros, que é a espessura de uma chapa de compensado fina ou de uma chapa de MDF. Ah, trabalhar com 6 milímetros é muito fino, você pode ter um empenamento, tá? Então, eu acredito que você trabalhar com 15 milímetros na chapa de trás, no seu painel, é o mínimo. Ah, e uma coisa que a gente pode fazer também, você quer utilizar essa mesma técnica, e ao invés de ter o painel atrás ter vazado, no caso de uma porta, vem aqui, ó, marca aqui 5 centímetros toda a volta, corta o miolo aqui e tá feita uma porta com ripadinho todo vazado. É bem simples. Aí você não está envolvendo técnicas de encaixe, porque com madeira maciça eu consigo ir além nas técnicas, né? Eu consigo falar de... Nossa, me perdi. A madeira maciça eu consigo fazer tudo isso com encaixe, tá? Então, permite você fazer coisas muito mais finas, um pouco mais detalhadas, né? Mas é que encaixe, de fato, você precisa ter ferramenta, precisa ter uma técnica já mais elaborada. Só aconselho mesmo para quem é profissional de marcenaria, já trabalha há algum tempo, porque encaixe dá muito problema, tá? Mas se você quiser vir aqui atrás, antes de fixar todas as reguinhas, marcar aqui 5 centímetros de toda a volta e depois retirar todo esse núcleo, você vai ter um ripadinho vazado, como esse aqui. Deixa eu pegar aqui uma imagem para ilustrar. Deixa eu voltar aqui. Ah, eu fechei o navegador. Deixa eu ver se o meu navegador abre aqui. Só um minutinho que eu estou abrindo o navegador aqui. Pronto. Por exemplo, eu posso fazer um ripadinho vazado. Não porta, tá? Não porta assim. Mas. Móvel ripadinho. Tá vendo? Esse tipo de ripadinho aqui, ó. Eu consigo fazer. Esse daqui, ele é provavelmente todo em MDF. Tá? Provavelmente todo em MDF. E aí o que foi feito? Foi retirado o miolo, né? Você vai vir só aqui, ó, faz uma moldurinha de 5 centímetros se você for colocar dobradiça, 3 centímetros se você for colocar sistema de correr. Você vem aqui, ó, faz uma moldurinha, corta com a tico-tico todo o miolo, tira o miolo, seu ripadinho vai estar pronto. Aí depois você vem e fixa o ripadinho, claro. Você vai fazer sem ter preparado as ripinhas, né? Você vai criar uma moldura de compensado, pois vem e fixa isso. E aí você vai criar esse aspecto de ripadinho todo vazado, bonitinho, que permite o móvel respirar e tudo mais. Você consegue fazer isso também, tá? É uma opção bem legal. Ups, cadê minha imagem?
Ops, sumi. Voltei. Porque a gente já está chegando ao fim. Tá? É uma opção bem legal. Depois que a gente cola, a gente não tira mais. Tá? Acho que a Mirna sussurrou. A Mirna sussurra bastante. Depois que a gente colou os ripadinhos, a gente não tira mais. Ele fica fixo. Claro que... Ah, não, eu quero fazer para... É que eu acho pouco provável que depois de fazer um painel desse, você queira desmontar todas as ripinhas. Né? A menos que você vá fazer uma... Sei lá, uma manutenção que você precisa abrir um espaço para colocar um nicho, talvez. Né? Mas eu não aconselho, depois disso tá tudo montado, você desmontar para fazer esse tipo de intervenção. Porque corre o risco de você perder algumas peças. E quando a gente está falando principalmente de madeira, você perdeu uma ripa dessa, amanhã você vai comprar outra chapa de compensado, já tem outra cor. Né? Então, depois que a gente monta, não é legal estar desmontando. Montou, fixou, ficou lá. Ah, não, eu quero tirar. Ok, eu vou tirar uma ripa, vou tirar os parafusos, pegar o painel e levar embora. Porque essa ripa vai estar apenas com um fiozinho de cola, ela não vai estar parafusada. Tá? Ah, não, você não vai colar antes, você cola as ripinhas depois. Tá? Você só cola as ripinhas depois. Você faz a moldura, faz o recorte da parte de trás... Criou a moldura, aí você vem e cola as ripinhas, tá? A ripinha vem depois de você ter a moldura pronta. Tá? É uma opção, né? Um plus, né? No vídeo que a Mirna está colocando aqui na descrição do vídeo, que eu acredito que ela já tenha colocado, se ela não colocou eu vou puxar a orelha dela, tem um vídeo em que eu mostro como fazer um ripadinho, um móvel com porta ripadinha de vazada, tá? Utilizando pinos. É a mesma técnica, dá para fazer igual, é que esse aqui a gente resolveu fazer de forma que o painel você pudesse colocar na sua casa. Bem, pessoal, esse vídeo vai ficar disponível. Sim, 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 todas as lives ficam disponíveis, tá? A gente não tira as lives do ar. Inclusive, até a live que eu abri domingo sobre fórmica, sobre laminação de fórmica, eu deixei, nem tirei. A Mirna falou que eu fui tão bem, que eu fiquei tão empolgado na live que não valia a pena tirar, e eu nem tirei a live. A live continua aí, tá? A gente não tira as lives. Eu não tenho medo? Júnior, de quê? A Mirna tá falando mal no chat aí. Ah, é. É que a gente tá... Ela está de quarentena, ela está afastada. Mentira, ela está cuidando da mãe dela, que fez um procedimento cirúrgico. Mas ela puxa minha orelha, daqui a pouco ela está puxando minha orelha aqui. Não tem jeito. Bem, pessoal, é isso. Mais alguma dúvida? Posso ajudar em mais alguma coisa? Teve vídeo. Quem não assistiu, teve vídeo segunda ou terça? Teve o último vídeo que eu fiz... Mini bifezinho, uma gracinha o bifezinho, uma gracinha. Na verdade é um bife cômoda, móvel auxiliar, o que você quiser. É um móvel muito bonito, MDF e compensado. Quem não assistiu, vá assistir. Para quem tem dúvida, esse tipo de porta eu consigo utilizar dobradiça reta nela, eu consigo utilizar sistema de trilho nela, sempre lembrando da minha espessura de porta. Porque aqui eu tenho uma porta mais grossa, tá? E a dobradiça reta. Não faça esse tipo de reta e semicurva. Não faça isso daqui com portinha de embutir com dobradiça curva. Tá ruim. Dá muito ruim. Tá? Porque você vai ter que jogar a porta muito para dentro, a dobradiça vai abrir, vai... Dá muito ruim. Não faça. Dá muito ruim. Tá? Então não aconselho. Mas com a dobradiça reta e com a semicurva, dá para fazer furinho atrás, dobradiça, pau, pau no gato, já era. Tá vendo? De vez em quando eu fico mais soltinho. É que hoje eu já tô exausto, por isso que amanhã eu tô de folga. Tá? Amanhã eu estou de folga. Amanhã não tem live, amanhã não tem vídeo no sábado.
Nossa. Eu tenho entrevista amanhã. Menina, acabou de. Mentira, você não tá de folga, você tem entrevista. Acontece. Meu povo, boa noite. Obrigado a todos. A live fica salvo. Beijos e abraços. Até semana que vem. Sábado a gente tem o vídeo desse móvel bem legal. Provavelmente segunda ou terça-feira a gente tem vídeo de novo. E quinta-feira às 18 horas. Encontro marcado aqui. Imaginei o painel com porta de correr na minha casa. Tá vendo? Só pôr a mão na massa. Júlia. Ela tem uma memória boa. A minha que não é tão boa. Gente, é isso. Beijos, abraços, fiquem com Deus, fiquem bem e nos vemos em breve. Até mais. Ah, peraí, pra terminar a live? Vou terminar a live com musiquinha, né? Vamos terminar a live com musiquinha. Vou terminar a live com musiquinha. Até mais. Tchau!